Pega a visão, dia 24 de novembro, agora, mano. 1 quilo em São Gonçalo, no espaço São Jorge, tá ligado? 1 quilo formação completa pela primeira vez. É só brotar que o bagulho vai ficar neurótico. Né, seu tô, hein? Vem. 1 quilo que sobe e nunca vai cair. Se ilude não, pra quem quer ir, Bob, não tá nem aí. Surfa no hype, tiozão, yeah. Só penso na minha grana e na seleção da mina semanal, yeah.